Oi, pessoal, tudo bem com vocês, gente? Hoje é sexta-feira à tarde, tá, gente? Hoje eu vou fazer feira, porque eu não fiz feira ainda essa semana, né? E a minha verdura aqui acabou. Desde essa última feira que eu postei aí pra vocês, eu não comprei mais, né, verdura, né, legume nem nada. E tô indo lá agora fazer uma feirinha, tá bom? E quero levar vocês comigo. Bora lá então fazer essa feirinha. Então bora lá, gente. Bom, gente, tô chegando aqui no Feirão da Fartura, ó. Eu vou olhar aqui primeiro, os preços aqui. Depois eu vou lá pra cima pra me ver os preços de lá, do outro lugar onde eu faço feira também. Então, gente, aqui, ó, é o comércio aqui da parte de cima aqui, né? Onde que eu venho aqui sempre pra poder a gente estar fazendo feira. Agora vamos fazer feira nesse sacolão aqui do lado, onde eu vou mostrar vocês. Aí tem a lotérica, tem drogaria, né? Tem coisa de pet, né? Pra animal. Vai entrar aqui? Tem lotérica, tem ótica, tem muitas coisas, gente. Um monte de loja. Lá pra cima também, ó. Aqui tem esse supermercado aí, ó. Eu sempre vou ali também, né? Que é supermercado, comprar alguma coisinha. Mas hoje eu vou ali, ó, no supermercado Santa Maria. Pra poder tá comprando uns negócios que eu tô precisando. Então, gente, eu vim cá comprar umas bisnaguinhas pra mim tomar café, pra gente tomar café lá em casa, né? Porque as minhas acabou do dia da compra que eu fiz. Aí, ó, tem aqui essa aqui é 4,25. Não sei se é dessa Seven Boy ou da Baldinho. Da Baldinho também é muito boa. Eu vou levar. Da Baldinho tá R$ 4,49. E da Seven Boy tá R$ 4,99. Gente, já comprei o pão, né? Lá no supermercado. Agora eu tô indo lá pro sacolão pra poder tá vendo quanto que tá lá os preços, né? Aqui de cima. Porque se aqui em cima tiver mais caro do que lá embaixo, no Feirão da Fartura, aí eu compro algumas coisas aqui em cima e compro mais um bocado de coisa lá embaixo. Olha aqui, ó, o outro sacolão. Cebola estão 48. Os preços aqui estão bem melhores, parece. Pessoal, eu cheguei, né? Vou mostrar para vocês agora, né, a minha feirinha da semana. E também comprei pão, né? Como vocês viram. Comprei, quer ver, ó? Esses pãozinhos aqui, gente, ó. Eu nunca comi dessa marca, não. Nem, nunca comi desses pãozinhos aqui, não. Comprei hoje para experimentar. Ó, esse aqui é pão de cebola. Vou ver se é bom. E esse aqui é pão de batata, tá? Comprei esses dois pacotinhos aqui, ó. Tava três e pouquinho. Não sei quanto tá o exato, não, gente. Comprei esse pacotinho de pão de forma. Comprei dois pacotinhos desse, ó. De bisnaguinha da Baldini. E comprei esse pão sovado. Ó, gente, tá tão assim, ó. Eu tive que trazer, olha. Olha que delícia, como que tá macio esse pão. Ó.
Aí eu tive que trazer esse ponsovado porque ele tá muito macinho, olha. E comprei também, gente, que eu já tava doida pra comer. Olha, comprei meio queijo desse aqui canastra, ó. O preço do quilo tava R$21,90, eu acho. E esse aí eu paguei R$18,92 nessa metade desse queijo aí, ó. Mas quando a gente gosta, né, gente? Você já viu, né? Aqui, comprei. Acho que 1,5 kg de tomate. Tava. Esse tomate aqui tava R$3,99, eu acho, o quilo. Gente, não tenho certeza dos preços. Porque onde eu fiz essa feira é aquele lugar onde eles não dão a notinha, gente. Então eu fico sem saber o preço. Comprei mango bar, ó, acho que uns 2 quilos de mango bar, tava R$2,99 o quilo. Comprei dessa manga aqui, ó, é da Palmer. Eu vou mostrar pra ficar mais fácil. Dessa manga aqui, ó, comprei dela, tá? Acho que foi uns 5 quilos dessa manga Palmer, gente. Ó, ela tava 98 centavos o quilo. Comprei quiabo, tava R$8,98 o quilo, quase R$9 o quilo do quiabo. Comprei, acho que aqui deve ter um quilo ou menos, viu, gente? Comprei, ó, jiló. Jiló também tava R$4,90 e pouco, quase R$5. É R$5 praticamente, gente, acho que tava R$4,98. Aí comprei esse tiquinho aqui, ó, tá? Acho que deve ter dado o quê? Umas 500 gramas. Comprei 2 mamão, Havaí. Comprei pepino de novo, porque aquele que eu comprei semana passada acabou também. Aí dessa vez eu comprei 2 desse aqui, ó, caipira. E 3 desse aqui, ó. E 3 desse aqui verdinho, tá, gente? Mas também é tudo assim, tamanhos bons, que dá pra gente fazer assim, tipo uma refeição, né? Não é muito grande. Comprei um repolho. Esse aqui, ó. Comprei um repolho também. Comprei banana. Comprei meio quilo dessa banana caturra, que é mais o meu esposo aqui que come, gente. Comprei 1,5 kg dessa banana caturra. E acho que aqui deu o quê? Um quilo dessa banana prata. 1,5 kg, mais ou menos, de banana prata, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, essa aqui é a banana prata, ó. E essa aqui é a caturra, tá? E comprei também, gente, alface, ó. Os pezinhos lá, gente, tava 98 centavos. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês o tamanho. Olha o tamanhozinho que eles estão. Eles estão bem pequenos, gente. Não tá muito grande, não, ó. Aí a menina, na hora que eu fui pagar, ela fez por 50 centavos pra mim. Cada pezinho desse. Aí eu trouxe 6 pés, porque tá muito pequenininho, gente. Né? Porque agora nem é época de alface também, né? Então dá pra entender. Então, gente, ó. Foi essa aí, ó. A minha feirinha, né? Da semana. Essas coisinhas aí que eu comprei. Olha, gente, a feira deu R$42 e uns quebradinhos, tá? Não vou falar com vocês aqui ao certo, mas 42 eu tenho certeza que foi. E aqui o pão, gente, eu paguei 44 e uns quebradinhos também, tá bom? Mas vão arredondar aí pra 44, tá bom? R$44 esses pães e o queijo, né? Ficou mais caro por causa do queijo. Mas foi isso aí, gente. A minha comprinha de hoje, a minha feirinha, ó. E aqui, ó, a minha cozinha. Já é 3 horas da tarde, eu não arrumei cozinha ainda, ó. Vou arrumar agora a minha cozinha, ó. Então, gente, quando eu saí pra fazer a feira, a água tinha acabado, a água da rua, né? E como eu ainda não tenho a caixa de água instalada aqui na minha casa, eu comprei esses dias agora, né? Mas não deu pra estar instalando a caixa ainda. Comprei a caixa, mas não deu pra estar instalando ainda por causa desse tempo chuvoso. E aqui em Minas, gente, tá chovendo bastante, graças a Deus. Mas não deu pra instalar a caixa ainda, porque meu esposo tá esperando parar um pouco essa chuva. Porque as paredinhas onde instala a caixa precisam de estar, né, bem firme, né, pra poder estar apoiando a caixa e tá dando aí a sustentação na caixa. Então, assim que o tempo dá uma melhorada, se Deus quiser, a gente vai estar instalando a caixa. Mas, por enquanto, eu ainda não tenho a caixa instalada. Mas, graças a Deus, que aqui também onde eu moro, não demora muito para a água chegar. A água vai embora, mas daí a pouquinho, eles estão mandando ela já tratadinha, né? E aí dá pra gente poder estar desenvolvendo o nosso trabalho dia a dia, né, gente? Então, e é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui,
né? Senão o vídeo também ia ficar muito grande. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, deixem o like, comentem, compartilhem esse vídeo, se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho das notificações, gente, para vocês não perder nenhum vídeo que eu for postando, né, aqui no canal, tá bom? Espero que tenham gostado. E no mais, beijos e até a próxima. Tchau, pessoal!